gente, olha, o quadro tá pronto, olha, né? Pode vir minhas peças aqui, né? Ó. Aqui é o fundo do mar. Mostra aqui as perolazinhas todinhas. Pode ficar bem perto mesmo. Bem perto mesmo. Então, gente, eu tava lá fazendo todo o trabalho, né? E sabe como é? Quando eu tô filmando sozinha no tripé, cai tudo e... Teve uma filmagem lá que não saiu direito, né? Aí eu já trouxe esse... Tá pronto, né? Tá aqui a corda dos lados, ó. Isso aqui é um gesso revestido com uma madeirinha fininha, entenderam, gente? Ó, ainda vou pintar aqui atrás. Isso aqui é um só madeirinha fininha, mas é gesso por dentro. Inclusive, eu mandei até um rapaz fazer esse furador aqui bem feito, porque é um trabalho mais elaborado. E é esse peixinho, peixinhos, né? Obrigado, bem doce, né? Obrigado. Eu tenho uma coisa para dizer para vocês. E close me, PT. E para as injustiças sociais, chute! Parabéns, longe! Então, outra coisa que eu quero dizer para vocês. Olha aqui, Tereza. Mandei meu cavalo chorar. Então, gente, olha. Aqui na parede. Já coloquei aqui, certinho. Olha só, pode vir aqui mais perto. Olha aí, pronto, pode ficar lá, né? Agora eu disse que vim aqui. Curta, compartilhe, dá um gostei, se inscreva no canal, comente aí que eu vou lá comentar também. Para receber sempre as notificações que eu posto a cada vídeo novo e fui!